nós vamos trollar as pessoas aqui no Brookhaven com a famosa skin do ratão. Então, se você gosta de trollar pessoas aqui no Brookhaven, não se esqueça de deixar aquele teu like e se inscrever aqui no canal, porque sempre tem vídeos divertidos e legais como esse daqui aqui. Beleza? Ó, eu tô aqui no meu Roblox Nelson. E aqui em Avatar, vocês podem ver que eu tô com a minha skin de carrossel. Inclusive, eu tô pensando em fazer um vídeo de RP de carrossel aqui no canal. Então, se vocês querem, deixem bastante like nesse vídeo. 1000 likes e eu faço um RP de carrossel, beleza? Olha só, eu tô aqui com a minha skin normal. Mas, claro, se eu mudar pra cá, eu viro um rato. Cara, essa nova atualização do Brookhaven eu gostei muito, porque mudou completamente. Olha como ficou massa o mercado. Tem agora aqui, ó, uma panificadora. Olha a parte aqui das frutas, como ficou bacana. Tem aqui, ó, parece que é uma parte de frios, assim. Aqui também, ó. Cara, eu gostei. Fala pra você, eu gostei bastante dessa atualização aqui. O Wolfpack tá caprichando, tá deixando a cidade bonita. Bem, vamos logo teleportar pra uma casa onde tem a gente fazendo RP, olha aqui. E vamos invadir, porque a gente é ratão e se a gente fica pequeno, a gente fica invisível. Olha só, eu coloquei um aquário aqui, ó. Vamos ver o que ela vai falar, ó. Ela tá ali. Ela disse, doutor, eu acho que eles estão falando em outra língua e o Roblox tá traduzindo pra mim. Olha, ela viu o aquário. Ela tá tipo, oxi, quem colocou esse negócio aqui? Agora, a trollagem que eu mais gosto de fazer é cavalo. Gente, eu acho muito engraçado que eu coloco cavalo no meio da sala. Então ela tá ali, ó, no meio da sala. O que eu vou fazer? Vou pôr um cavalo aqui, ó. Bem em cima aqui, ó. Olhando pra ela. O cavalo tá olhando pra ela. Os caras tão aqui em cima, ó. Certo, eles estão. Oxi, que cavalo é esse? Que cavalo é esse? Que show da Xuxa é esse? Você está cansado. É, parece que eles estão falando em outra língua. Tá muito... Ninguém fala assim. Galera, eu vou trollar. Colocar também o saco de pum bem embaixo deles, pra quando eles andar, eles peidarem, ó. Vou pôr bem aqui, ó. Olha lá, já peidou. Vou pôr aqui, ó, na frente dele, ó. Eu tiro e coloco ele peida, ó. Ela disse um TT, eu mudo de casa. Ela vai mudar de casa? Olha lá, ela baniu o cara. Ah, é, ó, ela trocou de casa. Nossa, tinha uma moto pegando fogo ali, ó. Vamos ver então qual casa que ela vai pegar agora. A placa lá atrás. Favela. Favela, essa é a favela mais... Olha a favela aqui, ó. A favela. Ah, galera, eu acho que em vez de trollar gringo, vou trollar brasileiro, ah, né? Vamos entrar dentro dessa casa aqui. Tá aberta? Vamos encher então de casa. Casa aqui. Não, vamos encher de banheiro. Aqui um banheiro. Aqui outro banheiro. Aqui outro banheiro. Outro banheiro aqui. Outro banheiro aqui. Ô, Nick, você tá aqui, por favor, eu quero te ver. Ah, ela é minha fã. Eu tô aqui. Te trollando. Ai, ai. Eu que coloquei os banheiros. Vai, deixa eu colocar a skin aqui, ó. Oi! Caraca, sou sua fã. Olha a alegria dela. Tô gravando. Qual o seu nome pra eu mandar salve? Mas vamos ver aqui o nome dela pra gente mandar salve. Ela disse, não acredito. Gabriele. Então, salve pra Gabriele. Aê! Ah, vou desmaiar. Você é louco, é você mesmo, meu sonho. É, fique quieto. Vê você aí, Nick. KKKKK, sei assim, olha, a mulher desmaiou, velho. Manda salve pra mim. Claro. Como é seu nome? Joaquim. Então, salve pro Joaquim também. Uhul. Aê! Vamos passear, bora. Vamos todo mundo passear. Ó, galera, tem um negócio aqui que eu vou fazer. Vocês vão ver que legal. Vou pegar aqui, galera, o kart. Tá vendo? Aí, o que eu vou fazer? Vou vir aqui, ó. E vou colocar privadas. Subam aqui. Olha. Olha que legal. Vamos lá, gente. O cara ali. Deixa eu pôr velocidade no máximo aqui, em 200 por hora. E também eu vou pôr turbo. Olha só que massa. Vem aqui, estranho. Sobe aqui, sobe aqui. Nick, olha aqui, ó, meu fã. Aqui. Olha, gente. É o kart do Nick. Olha o kart do Nick aqui. Cheio de gente na privada. Mano, isso aqui é muito engraçado. Uhul. Deixa eu pôr fogo aqui no kart, ó. Olha só, galera. Uau. Morremos. Posso tirar print? Claro, bora. Mano, que divertido, na moral, que divertido. Vai, tira print. Só deixa eu trocar minha roupa aqui, ó, por uma carinha aqui, ó, bem legal. Assim, ó. Tira print aí, galera. Inclusive, eu também vou tirar e vou pôr nos créditos finais
desse vídeo. X-Nick LC! Apagando o incêndio do meu carro. Oxi, kkkk. Aê, printei. Ó, deixa eu mandar aqui um salve também. O Bacudinho Banido. E também pra essa criancinha aqui, ó. Pariqueta. Minions Desbugado. Um nome. Então, salve pra vocês. Ó, galera, vamos fazer o seguinte. Deixa eu vir aqui, ó. Vou pegar a lambretinha. Agora eu vou vir aqui, ó, em props. Vou adicionar aqui, ó, galera. Uma mesa. Literalmente, uma mesa na moto. Olha isso. Sobe aí, sobe aí, sobe. Agora eu vou clicar aqui e vou empinar a moto. Será que eu consigo? Ah, não tô conseguindo. Pera aí. Olha. Vamos lá, galera. Olha só. Tô empinando a moto. Bora, galera. É o grau. Chama no grau, não anda nem direito a moto, tão gordo que tão aqui, meu Deus do céu. Deu ruim, pera aí, vamos de novo, deixa eu tirar aqui, ó, o povo caiu ali. Vai, vou vir aqui, ó, deixa eu pegar de novo aqui, pera aí. O engraçado é colocar a galera nos bancos que não existe. Ah, já sei o que eu vou fazer, ó, vou pegar o trator. Aí aqui, galera, bem aqui na frente do trator, eu vou pôr aqui, ó, pra galera sentar, deixa mano. Deixa eu vir aqui. Aqui, ó, pôr um banquinho aqui, ó. Senta no banquinho lá, ó. Eita, lasqueira. Eita, tá bugando o trator tudo. Nossa. Deixa eu pôr outro banco aqui, ó. Eita, tirei o banco sem querer. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo pôr outro. Acho que eu não consigo, cara. Eita, tá todo bugado, socorro. Deixa eu ver aqui, se eu clicar aqui, ó, pra levantar, como é que fica? Ó lá, eu levanto o povo, galera. Deixa eu pôr outro aqui embaixo. Aqui, ó, botei. Olha isso, cara. Nossa, que doido, ó, ó, ó. Fazendo RL. Ó, e tio desse trator, ó. A galera tudo rindo aqui, cara. Não, ficou muito engraçado. É o trator, gurizada. Olha os caras balançando lá. Tô perguntando se eu tô gravando. Tô sim. Olá, gente. Melhor do que na vida real. Porque tá divertido aqui, meu irmão. Oi, oi. Vai, vou mandar aqui, ó. Sem capotar, galera. Sem capotar. Oi, oi, oi. Ó o trator. Se liga. Parece que os pneus tá tudo cheio, no máximo. Deixa eu baixar o banco. Será que eles prensam os outros ali? Vamos ver aqui, ó. Baixei. Ai, deixa eu tentar aqui. Não tô conseguindo baixar o banco, não. Baixei. Ó lá. Ah, ó, como é que eles ficam, ó? Meu Deus, tá tudo bugado. Nossa, cara. Mano, isso daqui é muito engraçado, velho. Não, mas tava legal lá em cima. Vamos pôr eles lá em cima. Vamos lá. Vai, vamos trocar de veículo. Pegar o guindaste, galera. Vamos lá, galera. Tô escavando vocês. Mano, olha o tanto de banco que tem aqui. O trator foi o melhor de todos. Agora eu clico aqui, ó. Levanto a galera. Nick, você é muito top. Valeu, galera, eu amo muito vocês. Mas infelizmente eu vou ter que terminar o vídeo por aqui. Mas é isso, se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e siga no Roblox pra você conseguir participar das gravações aqui junto comigo, pra gente zoar aqui junto com a galera. O link do meu Instagram tá aqui embaixo na descrição. O link do meu perfil do Roblox também. E é isso, galera, fiquem com Deus, amo vocês. E até a próxima. Um grande abraço, falou e tchau.